E aí, galera, tudo bom? Hoje eu vim falar sobre pensamento computacional. Você já sabia que existia computação antes de existir os atuais computadores? Muito louco essa informação, né, gente? Mas é realidade. No caso da codificação do DNA, tem tudo a ver com pensamento computacional. Lembra daquelas letrinhas que tem na codificação? Tudo a ver. Por exemplo, um exemplo muito simples. Você vai para a tua cozinha fazer aquele bolo gostoso, seguindo a receita da sua avó, que vai lembrar, ela está longe, e você faz aquele bolo e lembra dela, seguindo passo a passo a receita, está aplicando os princípios da computação, do pensamento computacional. Na disciplina eletiva de pensamento computacional, você irá desenvolver de forma prática os princípios e habilidades que vão desenvolver para você a abstração, automação e análise, que são ferramentas fundamentais para o mundo moderno, além de ampliar sua compreensão de mundo conectado e que envolve mais diferentes tecnologias. Vai ampliar também a sua capacidade de resolver problemas de todos os tipos, matemáticos e não matemáticos, por meio do pensamento computacional, contribuindo, fazendo com que você vai contribuir de maneira positiva na sua comunidade. Se você gostou dessas informações, siga as orientações da escola e faça sua inscrição na disciplina de pensamento computacional.